Mão intratável tem na maioria das vezes o fígado estragado e os nervos doentes. Ampare o companheiro inseguro, talvez não possua o necessário quando você detém excessos. Em cada resposta aos outros, em cada gesto para com os semelhantes, em cada manifestação dos teus pontos de vista, em cada demonstração de tua alma, grafas com tinta perene a história de tua passagem. Não se zangue com o ingrato. Provavelmente. É desorientado ou inexperiente. Ajude ao que erra. Seus pés pisam o mesmo chão. E, se você tem possibilidades de corrigir, não tem o direito de censurar. Desculpe o desertor. Ele é fraco e mais tarde voltará à lição. Auxilie o doente. Agradeça ao divino poder o equilíbrio que você está conservando. Esqueça o acusador, ele não conhece o seu caso desde o princípio. Perdoe ao mal, a vida se encarregará dele. Examina por ti mesmo as situações com que te defrontas, hora a hora. Por todos os flancos, solicitações e exigências, tarefas, compromissos, contatos, reportagens, acontecimentos, comentários, informações e boatos. Queiras ou não queiras, a tua parcela de influência conta na soma geral das decisões e realizações da comunidade. Porque em matéria de manifestação, até mesmo o teu silêncio vale. Solicitação fraterna. Ajude com a sua oração a todos os irmãos, que jamais encontram o tempo ou recursos para serem úteis a alguém, que se declara afrontados pela ingratidão em toda parte. Que trajam os olhos de luto para enxergarem o mal em todas as situações, que contemplam mil castelos nas nuvens, mas que não acendem nenhuma vela no chão. Parece muito. Pode, pode fazer a prece. Pode deixar. Vida a todos. Encarnados e desencarnados, a elevarmos nosso pensamento em Deus, nosso Pai, e em Jesus, nosso Mestre, Guia e Modelo. É, que Jesus permita que tenhamos uma noite abençoada de estudos, de aprendizagem, e que os espíritos amigos nos fortaleçam para que possamos por esses ensinamentos em prática na nossa caminhada evolutiva. Mãe Maria Santíssima, nos abençoe e abençoe todo o nosso planeta Terra. Que os espíritos benfeitores envolvam o nosso irmão Newton que será o explanador desta noite. Que possamos ter fé e forças hoje e sempre, que assim seja. <laughs> Boa noite a todos. Antes, uma, uma explicação. Alguém pode estranhar que, na escala, na informação que inicialmente havíamos distribuído, hoje o estudo seria conduzido pelo nosso companheiro Roela. Mas que, infelizmente, por um motivo de força maior, está tudo bem, mas não pode estar conosco neste momento então nós vamos aí dependendo das condições e contando com a ajuda dos nossos amigos espirituais tentar levar a cabo essa tarefa de hoje é sempre muita responsabilidade falar de doutrina é sempre muita responsabilidade falar de Jesus né? mas que como foi falado na prece inicial que os nossos companheiros espirituais, que estão ao lado de cada um de nós, seguramente, né, nos auxiliem a compreendermos, a aquilatarmos, a recebermos aquilo que for efetivamente importante para o nosso momento atual. Ok? Então, boa noite a todos novamente, encarnados e desencarnados aqui presentes, a todos os nossos amigos que nos acompanham. Pelas mídias sociais, que estejamos todos em paz. É, o tema para nós discorrermos um pouco, refletirmos um pouco esta noite, é reencarnação, cristianismo e reencarnação. Às vezes, né, tem pessoas que podem pensar: poxa vida, vou falar de novo né, sobre isso. É, a gente ouve tanto falar e etc. Mas, a exemplo, por exemplo, das parábolas de Jesus, elas têm o mesmo, uma delas, o mesmo teor, sempre, as mesmas palavras. Mas cada vez que nós nos voltamos a ela, percebemos novas informações, nuances. Diferentes. E quanto mais nós as estudamos, mais somos esclarecidos, né? e mais somos completados em nosso, nessa nossa busca de informação, nessa nossa busca de conhecimento. A palavra é a mesma, mas nós só estamos num momento diferente. Né? E conseguimos perceber outras coisas. No tema reencarnação, é a mesma coisa. É um tema basilar da doutrina, embora não tenha sido criado, né, o conceito reencarnatório pela doutrina espírita. É um conhecimento multimilenar, com outros nomes. Por exemplo, os judeus, eles tinham convicção dessa situação de um retorno à vida, com vários nomes. Nos textos, né? não importa, mas o conceito da volta à vida está todo ali. Né? Tem gente que pensa assim: ah, eu não acredito em reencarnação porque na Bíblia não fala nada a esse respeito. Será que não fala? Né? Será que a pessoa estudou profundamente ou se ateve realmente ao, ao significado, ao espírito? da norma, da lei, das palavras, da mensagem contida nos textos, tanto no Antigo Testamento como no Novo Testamento. Então, eu separei aqui alguns, poucos, no Antigo Testamento. Né? É, o Salmo 71, 20. Me restaurarás ainda a vida e, de novo, me tirarás dos abismos da terra. Restaurar a vida. Tirar do abismo da terra, renascer fisicamente. Né? É, o livro da Sabedoria. Sendo bom, entrou num corpo sem mancha. Ora, entrar num corpo sem mancha, processo de ligação do espírito à matéria. Entrar no corpo seria o próprio processo reencarnatório. E como é que nesse momento ele seria bom se não houvesse tido experiências anteriores múltiplas existências né é, imortalidade da alma vivemos antes fisicamente falando fomos ao mundo espiritual voltamos fomos voltamos e vamos ficar nesse ciclo longamente num processo de melhoria né? É, Jeremias, profeta Jeremias, diz o seguinte: Antes que eu te formasse no ventre materno, te conheci, e, te, e antes que saísses da madre, te consagrei profeta das nações. Antes que fosses concebidos, eu já te conhecia, diz o Senhor, né? É, já tínhamos uma história, já tínhamos méritos, tínhamos errado bastante, mas tínhamos já galgado um tanto no nosso processo evolutivo. E, no Antigo Testamento ainda, os dois últimos versículos do Antigo Testamento é do é, profeta Malaquias. Ele fala o seguinte: Eis que vos envio o próprio Elias antes que venha o grande dia do Senhor. Vos enviou Elias antes da vinda do Senhor de Jesus. Bom, e no Novo Testamento vamos fazer uma amarração com esses esses dois versículos do Antigo Testamento da vinda de Elias. Né? É o, os discípulos perguntam a Jesus, isso está em Mateus. Por que dizeis então aos escribas, que é necessário que Elias venha primeiro? Perguntando a Jesus. Aí Jesus responde: Na verdade, na verdade, te digo, né? é, que Elias havia de vir e restaurar todas as coisas. Digo-vos, porém, que Elias já veio, já veio. E não o reconheceram. Antes fizeram. O que quiseram com ele. E... Aí, não o reconheceram, né? É, que ouçam os que têm ouvidos de ouvir, que vejam os que têm olhos de ver. Né? E aí, no texto, está no Evangelho, os discípulos perceberam, os apóstolos perceberam que Jesus falava de João Batista. O que, que Jesus está dizendo? explicitamente, claramente, João Batista é a reencarnação do profeta Elias, que vivera 600, 700 anos antes de Jesus. É o mesmo espírito que animou o corpo e que teve essa personalidade que é momentânea de Elias, agora habitava um outro corpo, né? E o nome de João Batista. Os discípulos perceberam. Jesus estava falando é, claramente, né? É, em Hebreus Paulo fala o seguinte: Mulheres receberam seus filhos mortos pela ressurreição. O que é receber os mortos, né? Pela ressurreição. Ressurreição é uma expressão que eles usavam. Mas no sentido desse retorno à vida, não significava necessariamente retorno à vida do mesmo corpo físico, que é apenas matéria. É uma roupagem que, pela misericórdia divina, nos é dada para que possamos viver aqui, na condição de encarnados, uma experiência específica. Porque evoluímos no mundo espiritual e evoluímos na Terra, aqui encarnados ou em outros lugares, né? Vivendo experiências diferentes, reencarnamos para vivermos situações, consertarmos situações, adquirirmos experiências que não conseguimos ainda resolver e que não nos é possível dar conta apenas no mundo espiritual. Por isso que reencarnamos é um instrumento de misericórdia divina para nós, né? Então, Paulo está dizendo isso aos Hebreus. Tem uma passagem do cego de nascença. A criança nasceu cega. Aí perguntam a Jesus: Mestre, quem é que pecou, quem é que errou para que essa criança tivesse nascido cega? Foi ela ou foram seus pais? Olha que interessante a pergunta. Está implícito uma situação de expiação, uma dificuldade, como uma ferramenta pedagógica de ensino para aprender alguma coisa que não tenha aprendido. Isso é uma expiação, não é castigo, é uma nova oportunidade. Né? Então, quem foi que errou? Foi a criança? Foi ele? Ou foram seus pais? Ora. Era recém-nascido, nasceu cego. Como é que ele poderia ter errado, ter pecado antes, para ter nascido cego, se não fosse numa existência física anterior? Claro, essa, essa situação, esse ensinamento. Tem uma passagem que é emblemática. Aqui nas quartas-feiras está ocorrendo o estudo do Evangelho segundo o Espiritismo. Tem alguns companheiros que participam fisicamente aqui às quartas-feiras. E o estudo é conduzido brilhantemente pela Marina, né, como, como de praxe. E estamos atualmente estudando o capítulo 4 do livro O Evangelho segundo o Espiritismo, que fala ninguém verá o reino de Deus se não nascer de novo. Né? E trata exatamente dessa questão da reencarnação. E tem uma passagem no Evangelho segundo o Espiritismo e no Evangelho é, tradicional, como a gente também conhece, que é o encontro de Jesus com Nicodemos. Okay? Nicodemos era um fariseu, era um doutor da lei. Tá? Então ele procura Jesus à noite, né, para não se expor socialmente falando, a mesma coisa que fez Públio Lentulus, que é. Uma encarnação anterior do Espírito Emmanuel, isso está relatado no livro por Ele mesmo no livro há dois mil anos. Então, na calada da noite, procura Jesus para não ser visto pelos seus pares, né? Para passar despercebido esse contato. E Públio, antes de falar de Nicodemos, Públio preocupado, como é que eu vou me entender com esse com Jesus, né? Com esse Galileu? Porque ele era Públio Lentulus, era um senador romano, né? é, Instruído. Como é que eu vou me, como é que eu vou dialogar? Como é que eu vou me entender com ele? E adormece e mantém um diálogo assim profundo com Jesus que ele não consegue explicar a forma. Espiritualmente, o processo de comunicação independe da verbalização de palavras, de idiomas. O espírito se entende e se comunica pelo pensamento. Dependendo da sua condição, Nicodemos fez basicamente isso, procurou Jesus e perguntou. Começou assim, né, mais ou menos assim o diálogo. Eu não vou ler, mas é mais ou menos assim: Mestre, sabemos, o rabi, sabemos que és mestre vindo da parte de Deus, porque seria a única forma de realizares o que realizas. Então, o que é preciso fazer para que gente, possamos ver o reino de Deus, o reino dos céus? E Jesus responde: né? Em verdade, em verdade te digo que é, é necessário nascer de novo. Aquele que não nascer novamente não terá condição de ver o reino de Deus. E aí Nicodemos entende o que Jesus está falando e tanto que pergunta: Mas como é possível? A mim, por exemplo, um velho voltar ao ventre da minha mãe e renascer né? ele, ele entendeu que era nascer de novo fisicamente, não era essa história de ah é um renascer espiritual, eu descobri umas coisas não era isso que Jesus estava falando, Jesus estava falando de uma volta à carne, né? e Jesus explica a ele que o que é nascido. Do espírito é espírito. O que é nascido da carne é carne. Fazendo uma distinção clara entre matéria que os nossos pais participam na elaboração, na formação do corpo físico, né, da dos filhos, mas o espírito não, o espírito ele já tem uma experiência, uma existência anterior, terá novas Jesus fala: o Espírito sopra onde quer. Ouve-lhes, mas não sabes de onde vem, nem para onde vai. Né? Então, quem tiver ouvidos de ouvir e olhos de ver, que, que ouçam. Jesus estava falando: nascer da água né? é, da da, da... é a parte material, efetivamente. E nascer do Espírito é esse Espírito multimilenar. Né, inúmeras existências tomar um novo corpo físico para viver as experiências da atual reencarnação. Esse conceito de reencarnação nos remete a uma instância muito importante que é a família, a família, a família que nos recebe no seu seio, né? Tão criticada hoje, tão combatida hoje. Vilipendiada hoje, mas que não será destruída, porque é a base verdadeira da sociedade, é a criação divina e não será destruída. Jesus está no comando deste nosso planeta. Né? Então, é, quando os pais vão receber uma criança como filho, quem é essa criança? Quem é? Né? Quem a nossa família está recebendo? Família é um laboratório divino para nós estreitarmos relacionamentos, para nós consertarmos eventuais dificuldades que tivemos antes. Então, no seio da família, podemos receber um desafeto, ainda, né? um ser, um espírito com o qual. Os membros daquela família ou um membro específico precisa reaproximar-se né? e vai vivenciar essa oportunidade no seio da família. Ou pode ser um espírito afim. Ótimo que seja dessa maneira. Né? Porque um espírito que virá para ajudar eventualmente aquela família a se reerguer, a superar dificuldades. Então o espírito vem, que nós recebemos como filhos na nossa família ou como netos ou como sobrinhos não importa amigos uma extensão da família sanguínea como a família espiritual é essa extensão tem uma dimensão muito maior do que a família sanguínea nossa família espiritual é muito maior não é então nós não sabemos quem é que nós estamos recebendo se é um espírito altamente evoluído como acontece muito hoje em dia espíritos de escolas que se apresentam para ajudar não só a nossa família não só a nós individualmente mas a coletividade a humanidade como um todo a dar um passo nesse processo de evolução espiritual nesse momento importantíssimo que nós estamos vivendo chamada transição planetária quando a Terra deixa de ser um mundo de expiação e provas e passará gradativamente né, a ser um mundo de regeneração um mundo mais tranquilo, onde o bem prevalecerá numa maior intensidade. Né? É um mundo de refazimento das nossas lutas. A Terra está passando por esse processo. Né? E nós temos que nos adequar a essa a essa situação. Então, é importantíssimo que nós nos preparemos para esse momento, para essa circunstância, para esse acontecimento. Okay? Então. Ah, dito isso, né, todo esse ensinamento trazido por Jesus no Evangelho, vamos a um exemplo prático. Livro Missionários da Luz de André Luiz, psicografado por Chico Xavier. É um livro fundamental, tem que ser estudado profundamente. Por todas as pessoas que se propõem exercer alguma atividade na área mediúnica, na seara mediúnica. Porque fala de vários e vários tipos de mediunidade e traz exemplos e circunstâncias altamente esclarecedoras para cada um de nós, em todos os momentos. Então, a obra de, de André Luiz, patrono desta casa, a obra de Emmanuel. Por meio de Chico Xavier, eles, ela veio, essa a obra complementa muita coisa que a própria doutrina já tinha trazido, e como Jesus disse: né, Vos enviarei um outro Consolador que ficará convosco para sempre, que vos trará novas informações, novos conhecimentos, e vos lembrará ou relembrará das coisas que eu estou falando, que eu estou ensinando. O consolador é a doutrina dos Espíritos. Né? Então, André Luiz, na sua obra, ele complementa, ele traz uma série de informações novas que não foge um milímetro do teor doutrinário, que temos que preservar. É muito séria essa questão da preservação da pureza da doutrina. Não estou falando demagogicamente, essa situação de ser preso, é, refratário à mudança. Não, estamos falando de evolução, ele traz informações novas. Mas precisamos ter muito cuidado ao abraçar essas ideias. A obra de André Luiz, a obra de Emmanuel, é tranquilo, mas temos que ter cuidado com o que lemos. Né? Às vezes, tem algumas coisas que, revestidas ou travestidas de doutrina espírita, traz informações, assim, não tão confiáveis. Então, nós precisamos conhecer para poder julgar. Então, nesse livro, os missionários da Luz, uma das atividades é um grupo de estudos que André Luiz está vinculando, vinculado, e que vai auxiliar processos de reencarnação no planeta. Ok? Tem quatro capítulos do livro que André Luiz relata um processo que é emblemático, é significativo. No âmbito da doutrina, que é a reencarnação de um espírito chamado Segismundo. Tá? No começo desses quatro capítulos, se apresenta uma entidade veneranda, a Alexandre. Alexandre era o orientador de André Luiz, do grupo ao qual André Luiz estava ligado para realizar esses trabalhos de ordem mediúnica. Alexandre era o orientador. Então, um espírito de altamente evoluído se apresenta a Alexandre. Esse espírito tem o nome de Herculano. Era conhecido de Alexandre, tinha um relacionamento anterior. Alexandre também muito evoluído. Né? E Herculano fala a Alexandre que precisa da ajuda dele nesse processo de reencarnação de Segismundo, que era um espírito que eles já conheceram anteriormente. E qual é a história? Bem resumidamente. Anteriormente, numa existência física pregressa, Adelino Raquel era um casal, e Segismundo se envolveu numa triangulação amorosa com Raquel. Chegou a um ponto de Segismundo assassinar Adelino. Tá? Nesse desarranjo, da família, é, Raquel acabou se prostituindo, tem toda uma história. E desencarnaram os três num sentimento de profundo ódio recíproco, pré-requisito para um processo obsessivo desejo de vingança. Né? O, o que se sentiu prejudicado, se, se, se está fortalecido agora, se sente no direito de voltar e irá à desforra. Obsessão é isso. É uma mediunidade desvirtuada, né? doentia. Mas a, o, o, o obsessor se julga no direito. E ele só está próximo de quem é obsediado por afinidade. É a afinidade, são iguais em sentimento, e é essa afinidade que possibilita a sintonia, a ligação. Né? Bom, então os três desencarnaram nessa situação de ódio profundo. Foram para o mundo espiritual, sofreram demais, muito, muito, né? e cresceram, cresceram. Estava no momento, o planejamento espiritual era de que Adelino e Raquel reencarnassem, se reencontrassem, do ponto de vista romântico, né? constituíssem uma nova família. E mundo viria nesse planejamento como segundo filho do casal. Eles já tinham, eram casados há quatro, cinco anos. Eles tinham um garotinho de uns três anos e Sergismundo viria como segundo filho. Aí começa o processo de reencarnação. A Gente pode pensar, ah, começa na, no momento da concepção. Começa muito antes, muito antes. Reencarnação é um processo coordenado, administrado. Definido, conduzido pelo mundo espiritual. Então, todo esse planejamento já faz parte do processo reencarnatório. Antes da concepção, é, o espírito de Segismundo era trazido por Herculano para o ambiente do lar de Adelino e Raquel. E que, no momento de desdobramento, principalmente de Adelino pelo sono, a gente sabe né, que é no momento que a, a, a nossa vigilância, ela se amainece ela se ela se enfraquece, o espírito se liberta e se afasta, ligado, mas se afasta do corpo um pouco ou muito. Isso é desdobramento. Então, nesse momento de desdobramento de Adelino, ele se encontrava com Segismundo no seu quarto. E se lembrava do que aconteceu. E tinha medo. E tinha ódio, e tinha raiva. E Segismundo tinha medo também da reação, o que ele ia encontrar naquela família. Ele tinha consciência de que ia reencarnar ali, que precisava reencarnar ali. Mas tem uma questão do livre-arbítrio. Se ele não fosse aceito, a não aceitação, mesmo que inconsciente, inviabiliza o processo reencarnatório. Não aceitação do espírito reencarnante, que muitas vezes refuga, de medo das experiências que ele vai ter que passar, que ele conhece, desencarnado ele conhece, ou dos próprios pais, por um motivo ou por outro, acabam por medo, uma série de, situação, de situações, eles acabam interferindo negativamente no processo a ponto de inviabilizá-lo. Né? Então a espiritualidade já fazia, antes da concepção, uma aproximação de Segismundo com Adelino, que seria o seu pai. Mas era muito difícil, muito difícil. E foi um trabalho árduo da espiritualidade para vencer essas barreiras. Já estava acontecendo o processo de reencarnação. Não tinha acontecido a concepção, mas o processo já estava em andamento. Né? Bom, eles vencem essas dificuldades, só que Adeline e Raquel estavam afastados por uma questão rotineira da vida de casados, né? Estava no momento de ruim de relacionamento e tal. Aí, ao tomarem uma refeição, os três, Adelino, Raquel e o primeiro filho, Alexandre atua na criança, mediunicamente falando, de modo que ela pergunta: "Papai, por que é que você não gosta da gente?", né? A criança falando, intuída. Por Alexandre. Não, eu gosto. Ah, papai, você quando está aqui está sempre bravo, você está sempre fora, tá sempre trabalhando, nunca está conosco, nunca brinca comigo. Né? E Adelino sente essa mensagem que veio por intermédio do filho. E fala, não, hoje à noite nós estaremos juntos. Né? E isso era de, de manhã... E à noite eles realmente se encontram, tomam, fazem um jantar juntos e começa um processo de reaproximação, do casal principalmente. Acontece a concepção, né? a equipe espiritual atua antes da concepção no mapa genético, no mapa cromossômico dessas duas células, óvulo e espermatozoide, que se unirão para gerar um novo corpo físico. Eles atuam antes modificando algumas estruturas, algumas características, energizando-a, né? para que esses dois elementos fossem suficientes para produzir, vamos assim dizer, para oferecer ao espírito reencarnante um corpo que lhe desse condições de viver as experiências pelas quais ele precisava passar. Né? Bom. O processo continua. Nos primeiros 20 dias, após, tem todo um relato do respeito da equipe espiritual com relação à intimidade do casal. E diz assim: em lares de base reta, o lar é protegido, o relacionamento é protegido. Agora, numa situação em qualquer situação de desrespeito, de promiscuidade. Etc., nós estamos sempre acompanhados por uma multidão de testemunhas. Imaginem quem é que está do nosso lado, se vivenciamos uma experiência dessa. Né? Então temos que vigiar, temos que tomar cuidado com o que fazemos, responsabilidade. Bom, tem todo um relato é, dessa parte, e nos primeiros 20 dias, nos primeiros 20 dias, o espírito e a mãe eles são isolados de qualquer contato. Físico e mesmo de entidades espirituais, mesmo que amigas, porque a emoção, nesses primeiros 20 dias pós-concepção, pode ser prejudicial ao processo de desenvolvimento do embrião. Hã? Emoção pode ser ruim, pode ser boa, mas alteraria a dinâmica orgânica da mãe, alteraria a dinâmica energética da criança dificultaria. Bom, André Luiz nos relata esse processo tem um momento importante da, da do processo reencarnatório que é o nascimento da criança, a vinculação a definitiva, é definitiva desde o momento da concepção, quando o espírito foi designado para ocupar aquele corpo, ele já está ligado fluidicamente a ele, de uma maneira irreversível, ele não consegue se afastar. Ah, ele não, não, não consegue mais, ele está ligado, é lei natural, lei divina. Então, é, o, o nascimento é um momento importante, mas o processo de reencarnação, André Luiz nos ensina isso, ele só se encerra por volta dos sete anos de vida da criança. Até lá, ela está num processo ainda, ainda por volta de, ainda de. É, reencarnação. Porque ele também nos ensina que a ligação do perispírito, do espírito perispírito com aquele corpo se faz célula a célula, molécula a molécula, né? E é por volta dessa idade que o sistema nervoso da criança, né, ele tá pronto, ele tá maduro para dar toda todo suporte à potencialidade que o espírito oferece. Só por volta dessa época. Até então é limitado. É limitado. O relacionamento, a ligação do espírito com o corpo é definitiva. Né? Mas o corpo não tem condições ainda de oferecer tudo o que o espírito precisa. Então só se encerra com sete anos. Então, pessoal, o que nós precisamos? Uma, em, o que isso significa para a gente? Se nós entendermos a importância do nosso relacionamento com as nossas crianças. A importância que tem os primeiros anos da vida infantil não tenho formação em psicologia mas a, a literatura mesmo a literatura espírita que a gente mais se baseia ela fala essa época do desenvol desenvolvimento da personalidade é o, con é o conhecimento é, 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 é o ser ele se perceber como pessoa ele perceber que ele se relaciona né então é que problemas ocorridos nessa época da formação da personalidade, quanto antes eles ocorrerem, mais grave vai ser a disfunção mental, né? Então se a gente entender isso, nós vamos perceber a necessidade que temos que ter, o cuidado que temos que ter no nosso relacionamento com as crianças. Entender que ali naquela criancinha Impotente do ponto de vista físico, né, que depende plenamente dos cuidados do pai, da mãe, está um espírito imortal, multimilenar, que pode ter um adiantamento muito superior ao dos próprios pais, que veio muitas vezes para servir de respaldo, de arrimo para aquela família. Mas é um espírito imortal. Então, nós temos que tomar muito cuidado na maneira como nós nos relacionamos. Porque às vezes não tomamos cuidado. Né? Uma disfunção. Você é burro. Você não... Isso está formando uma baixa autoestima daquela criança. Vai ter efeitos durante o resto da vida física dela. Causa traumas que às vezes são irrecuperáveis nessa existência. Levará para o mundo espiritual esses desvirtuamentos. Então, pessoal, para encerrar. O que a gente gostaria de ressaltar isso, que a gente entendesse de uma maneira genérica o processo, que a gente soubesse tivesse a convicção do ensinamento de Jesus no Evangelho que dá todo o respaldo para essa questão né, da reencarnação, que foi aceita pelos primeiros cristãos até o ano 552 depois de Cristo. É só verem a história. Segundo o Concílio de Constantinopla, combatendo ideias de origens, o imperador, por força de imposição da sua mulher, revogou o, o, o pensamento de origens, e que dizia da, da, da reencarnação, e por conta disso ela foi considerado anátema, uma heresia no seio da da doutrina ortodoxa católica. Enfim. O objetivo era que a gente entendesse essa importância, que não é um fato isolado, não é um fato de menor importância. Se a gente tivesse essa, essa concepção, ela nos trará condições muito boas para que a gente viva a nossa vida de uma maneira mais serena, mais tranquila, mais produtiva e sejamos úteis. Possamos exercer com dignidade, com resultado, aquela responsabilidade que tivemos ao receber aquele Espírito no seio do nosso relacionamento, qualquer que seja o grau de parentesco que tenhamos com ele. Então que Jesus, que os trabalhadores da sua obra, os seus mensageiros, estejam conosco, é, nos ajudem, nos auxiliem nessa nossa busca constante de evolução e que nos protejam agora e sempre. Muito grato. Obrigado, Senhor, pelos ensinamentos do Evangelho do Senhor Jesus, que chegou nesse instante a cada um de nós, iluminando-nos, fortalecendo-nos, guiando-nos no caminho do bem. Senhor, Permita que aos bons espíritos que nos cercam, que venham em nossa ajuda, quando estivermos em dificuldades, e nos amparem se nós viermos a vacilar. Fazei, Senhor, que nos inspirem fé, esperança e caridade, que sejam para nós um apoio, uma esperança, uma prova da Vossa misericórdia fazer, enfim, que encontremos neles a força que nos faltam nas provas da vida e para resistirmos às sugestões do mal, a fé que salva e o amor que nos consola. O nosso muito obrigado.